Dezão eu faço. Tomar no cu. Eu vou fazer. Só falta vontade de fazer de novo. Eu tenho que ficar zerando várias vezes. Um hack, eu não sou cabelo ali, mas usar cheat. Finge que não usou. Só pra bombar. Me chamo Renan Pereira Oliveira de Pereira. Quer dizer, Pereira de Oliveira. Assediador, aliciador de menores. Organizador de narcotráfico. O dia assistindo ficou segundo. Pra tu ver como é a vida do cara. Não consegue ter sucesso em nada. Sempre dá uma merda. Minha. Tá da hora a música aí, mano. The Weeknd. YouTube recomendou uma playlist coreana. Eu falei, ah, vou escutar, mano. Coreano. Esse era Metal Slug. Só que o controle não funcionou. Aí eu procurar um outro jogo, só que eu vi que era meia-noite. Aí eu falei, mano, até eu achar outro jogo aqui pra jogar. Não é fácil terminar o Nid. Eu acho que minha voz tá baixa. Ou não, né? Não sei. É muito. Não tem como eu saber a propulsão da minha voz. Tipo, eu tô escutando aqui, tá tudo alto, né? Eu tô falando alto, o som tá alto. Quando eu vou ver, tá de boa. Eu vou ver depois que encerra. Vou voltar pro GTA. Eu ia jogar até zerar, só que tava muito tarde. Tava muito tarde, cara. Se eu começasse 8 horas, dava pra jogar até zerar. Cara, o Twitch tá ficando uma merda, né? Já era uma merda, agora tá no fundo. É por isso que eu falo, me segue na Quick, a follow lá, quick.tv/fixbr.
Aí tem o mesmo fim da trova. Ah, por enquanto a gente farma lá. Pelo menos dá pra farmar, né? Por enquanto. Se eles começarem, né? Que nem a... Acho que foi a trova, né? Tava um... Tava dando dinheiro só pra transmitir lá. Eu imagino. Fazia 8 horas por semana, todos os dias, eu acho. Ganhava $100. Olha só, só pra transmitir. E tem stream famoso da gringa indo pra lá, velho. Tem uns caras famosos, um grandão, né? Os caras estão investindo mesmo. Estão aproveitando que a Twitch tá ficando uma merda. Pô, vê lá, tem uns caras grandão, né? Cara. Só que os caras só fazem cassino lá. Cara, Messias versículo 2. Assinais o Game Pass, pois jogarás. Eu. Maravilha ali. Linda. Ah, é. Eu posso fazer isso também. Só que eu tenho que achar um GIF bom. Né? Ah, velho, 300. Já bateu. Cara, imagina tu nessa velocidade. A contramão. Sonho. Bater e voar 30 metros. Cara, esses malucos tão botando muita fé nesse evento do Xbox, cara. Se for uma merda, eu vou rir pra caralho. Eu já falei aqui, né? Esses jogos de nova geração estão um lixo, cara. Pô, nem parece nova geração. Parece que ainda tá na passada. E ainda tá, né? Para pra vir, né? Tá lançando um jogo pra Play 4. E o Play 4 não tá. E o Play 4 e o Xbox não estão defasados. Né? Então, ainda dá pra rodar muito jogo ali, cara. É claro. Não no Ultra, né? Pô, Red Dead Redemption rodou naquele. Se roda Red Dead, roda muito jogo. Então, deixa uma ótima jogada. É, parece que os caras não estão com vontade de fazer do. Tipo, ah. Entrega de qualquer jeito, vão jogar, vão comprar de qualquer jeito. Mas daqui a pouco vai ter. Vai chegar a crise dos videogames. Vai ter tanto jogo de má qualidade que ninguém vai ter. Vai estar mais interessado de comprar. Vai desvalorizar os jogos. E o próprio console.
cara. Moisés no ciclo do. Caramba, esse carro tá rápido, hein? Olha que meu carro tá no máximo. Ah, mano, que isso? Vai se fuder, cara. O cara para no meio da rua. Pô, tomar no cu, cara. Esse jogo aqui faz os bagulhos pra te irritar, velho. Não é possível. Meio da... Olha lá, de novo, mano. O cara quer se matar e quer levar eu junto. A música tocando ali. Pra combinar a situação. E ainda cobra R$350. Eu vi uma thumb do Prata que ele falou que o Homem-Aranha tava R$400, velho. É verdade essa merda? O Homem-Aranha, R$400, véio. Mano, R$400, caralho. Se for verdade, meu Deus do céu, véio. Com aquele gráfico lá, fudido de pecado. Quando lançar o texto. Mas se não tiver servidor aberto, dedicado por outras pessoas, acho que eu não vou nem jogar, viu? Tipo, servidor à parte, que nem o CS Source e o 1.6. Que é a parte mais legal do jogo. Jogar nesses servidores à parte. Tem um pega-bandeira, tem um mata-mata equipe. Pô, tem um mapa lá no modo que eu jogo, cara, que eu dou risada pra caralho. Até os caras não aguentam. Mapa, porra, pequenininho. Acho que é 16 negros de cada time. Cai, mano, só escuta barulho. É muito legal, cara. Corri pra caralho. Os caras comentando, os caras falando lá, ô, oh, porra, vai, não sei o que. Acho engraçado pra caralho. Cara, o maluco joga smoke na base. Aí piora tudo. E nada é. É, mas é pago, né? É um servidor à parte, mas é pago, né? Pô, é foda, né? Certo é ser aberto pra todo mundo. Tu comprou... Ah, se bem que é de graça, né? Mas também R$80 pra jogar em servidor à parte, cara. É complicado. É complicado. Caralho. Os mapas que eu jogo no 1.6 é tudo pequenininho, mano. O mapa que eu detesto no servidor que eu jogo é o do Rio de Janeiro lá. Caralho. Só o contra-terrorista consegue ganhar naquela merda, né? Porque eles têm um campo de visão grande do terrorista lá. Uma bosta.
I saw you dancing in a dark room. Dreaming about something I never knew. Ai, caralho, esqueci de girar. Servidor a parte do CS Grex. Não, tô falando de servidor aberto mesmo, tá vendo? Tipo, tu clica lá em Find Service. Aí tu pode entrar em qualquer um. Isso aí eu acho legal pra mim. Que os caras podem ter liberdade de fazer o que quiser. É que nem no GTA Summers, ó. No Summers. O cara pode fazer o que quiser, né? Mas tem dois do RJ, né? Existe dois do RJ. Tem um clássico lá. Aí tem um outro lá que tem uma bandeira do Brasil se mexendo. Aquele ali da bandeira do Brasil se mexendo é horrível. Só o contra-terrorista, né? Agora do Rio de Janeiro normal, antigo. Eu tenho até um print lá do que tá escrito Teta Campeão lá. Aquele ali é mais de boa, né?
Should be good enough. Não tem nem preço, viu? Como sempre, prata sendo uma fonte de informação 100% segura. É 350 normal. Normal, né? 350 normal. Na versão base, assim, não. Caralho, ridículo. O certo é. A versão de 350 ser a versão premium. É, tem um bagulho ali. Eu fumando pedra. Mas e as namoradinhas, mano? Como que tá as namoradinhas? As namoradinhas. Aí namoradinha chegou uma aí. Só vi a logo de Irlands. Meu fanboy me deixou. Cara, é triste, né? Comprou? Agora sim, meu nome. Teu PC vai rodar 60 FPS com esse headset de 400 reais. Comprou que headset? É de Dragon. Dragon vermelho. Eu queria comprar um outro headset, só que... Só que o microfone desse headset tá bom, o áudio tá bom, tá bom? Caralho.
E olha que é fone antigo, né? Tem um melhor ainda do que o meu, sabe? Tem a versão 2 do meu. Que é o Red Dragon Zeus, eu acho. É baratinho. O áudio é do caralho. E o fone é do caralho. Esse aí vale a pena. Eu ia pegar esse, né? Pra ver se aqui tá bom. Red Dragon Zeus, né? Com RGB preto. USB. E deu uma travada na internet. Recentemente tá dando umas travadas que eu acho que é a restringa. De vez em quando dá umas travadas. Ou é a própria Twitch, né? Porque quando eu faço restring na Twitch, começa essas putarias de travada. Eu não sei se vocês lembram, mas quando eu usava a chave da Twitch, eu não conseguia, porque caía na hora, por algum motivo. Perdi a conexão. Até hoje tá isso, sabe? Eu vou fazer 2 anos. Eu perco a conexão. Aí tem que usar restring. Só que agora a restring tá dando umas quedas, né? Pô, competitivo com fone mono, né? Tu tá de sacanagem. Aí não é competitivo, é pra eu perder, mano. Tem que ser um fone surround 5.1, né? Competitivo. Couro, mano? Que couro, velho? Aumentar a imersão em fone mono? Que imersão tu vai ter em fone mono? Do meu fone? Não, é espuma normal. Ah, o do Zeus é nalhado. É com linha.
Tu maluco, ouvi na caixa. Áudio 5.1. Pena que eu não tenho mais a caixa. Deve ser outro, assim. Mas de qualquer forma ainda é... ainda é bom. O outro ainda é ser bom. Tendo um 5.1 ou 7.1. Só que é claro, não vai ficar na mesma qualidade do porra, né? Um headset de R$1.000. Impossível. Ah, então tá, é 7.1. Deve ter confundido, não sei. Eu acho que quando eu usei o OPP tava 5.1 também. Não sei. Tem um aplicativo da Red Dragon pra PC, que é uma bosta. Mas esse meu fone tá custando quanto hoje em dia? Deve ser baratinho, né? É possível que ainda tá no mesmo preço, de 200 conto. É, tá baratão, velho. É um fone bom pra caralho. Só a espuma aqui, que é uma merda. Se for comprar ele, compra aquelas espumas nalhadas, né? Na Shopee ou no AliExpress. Que estraga rapidão, velho. O meu estragou rapidão. Aí eu tenho que ficar lavando toda semana. Senão fica todo oleoso. Uma merda. Aí um nalhado, ele não fica oleoso dentro. Só fora. Aí daí é só limpar. Eu pego um pano com álcool ali dentro. Não dá pra ler, tem muita curva.
Manda de novo, hein? Manda de novo. Começou. Cadê? Não salvei. Criatividade do cara pra fazer uma música dessa. Eu tenho que descer, velho. Que eu fiquei puto pra caralho, véio. Todo dia pedindo essa música, véio. Sim. Lendo brega, velho. Esse não é o Lendo Brega, né? É outro cara. Morreu mesmo ou é David Jones? Ou é uma mentira? Ele morreu ou é David Jones? Morreu? Graças a Deus, cara. Nunca mais vou fazer música. Sou eu. XXT, cara, não é do Léo Strong dessa porra? Né? Aquelas músicas ali. Não, provavelmente não era, né? Ele que cantou, né? Como todo cantor vai. É usado como manite pra fazer as músicas. Era tudo roubado e usaram a imagem dele pra. Caralho. Deixa eu reler isso direito. Então não era dele, era de outra pessoa. Que merda. Bebi um iPhone. Não é aquela música do My Little Pony, não.
que era. Que vi na, no canal do Luan lá. Que é um pônei roxo sexualizado. Uma música disso. Ah, tá. Cara, quando eu vi isso, eu ri, cara. Cara, é o nível que o ser humano tá chegando. Pônei roxo. Toque, toque, meu bem. Toque uma punheta retada. Cara, eu vou nem falar nada, ficar quieto. Toque veloz. Toque, é batido, vou dar uma gozada. Toque, toque, meu bem. Toque uma punheta retada. Retada. Toque veloz. E eu jogando Hot Wheels escutando essa música. Vou dar uma gozada. Bons tempos, bons tempos. Eu só tô esperando fazerem. Oi, que mentira. As conquistas no. Na versão de PS1. No Hot Wheels de PS1. Pra jogar ele de novo. Menina, e coloquei no meu jogo. Pra jogar é uma merda. Ela me disse: o quê? Só toco se for um punhetão. Peguei na mão dessa menina e coloquei no meu pauzão. Eu não sei se eu deixei um limite pra pedir ela isso. Ela me disse: o quê? Só toco tá, se tá for rápido. Um punhetão. Toque, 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 meu bem. Toque uma punheta retada. A música não tá muito alta, não, cara. Veloz, o drama tá alto pra toque, caramba. Vou dar uma gozada. E já não tô conseguindo escutar meu olho. Toque, toque, meu bem. Toque uma punheta retada. Toque, essa veloz, parte que é foda. Toque, vou dar uma gozada. Borilhão do inferno. A Twitch mudou um esquema aí, viu? De alguma coisa, velho. Ela tirou parceria de muito canal aí. Cara. Gozei demais e acabei deixando ela melada. Fiz um. Ela falou: YouTube. Agora vou dar uma chupada. É só o YouTube aproveitar essas Gozei brechas da Twitch. E acabei deixando ela melada. Que vai fazer sucesso, falou, agora, será que parece que os caras não pensam? Toque, toque, meu bem. Tá caguinhando. Toque uma punheta retada. Toque veloz. Toque, vou dar uma gozada. Toque, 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 toque meu bem. Toque, toque uma punheta retada. Cara, imagina um cara que toque entra veloz, agora. Toque, vou dar uma gozada. Ela entra pra. Fala assim, não, o cara tá jogando midi, tá vendo? Vou ver como ele tá. O cara entra e vê o maluco cantando, só que toca em meu ouvido. Bravo, bravo, bravo. A olhar agora, velho. Ficar tocando essa, pede aí a música que pega pro outro. Tem que pedir.
apareceu o Twist Metal, aquele jogo de corrida. Só que é uma série, foda-se. É uma série. Provavelmente vai ter um novo jogo, né? Vai flopar pra caralho. Nem gosto disso mesmo. Cai da agonia essa parte da música. Eu consigo escutar o estralar da mão certinho. Parece que tá do meu lado. Pulseira na mão. Uma pulseira na mão é sinal de dinheiro. Alguém vai mandar um pix aí. Camaro ou um Corsa. Eu nem peguei todas as partes, né? Deixa eu ir pra lá e eu pego. Né? Dá pra escutar certinho. Clássica pra caramba. A Twitch tá passando anúncio pra caralho. É só mudar o bagulho que pode gerar um... Parabéns. Presta atenção. Eu olho pro lado, o anúncio começando. Beleza. Eu tô meio errado aí. Não sei se vai dar tudo. Ai, caralho. Cara, vai dar tempo. Tem que descer. Eu não consigo essa merda de primeiro. Que bosta, velho. Não dá, velho. Cara, 4 anúncios. Deixa eu mexer no bagulho de anúncio aqui. Tentar aumentar. Calma aí. Aumentar mais um pouco. Ai, você dá mamão.
Também tem mais um pouco de tempo pra ver se... Para! Acabou a música? Quer dizer, acabou a música? Cara, eu não consegui de novo, cara. Derrota. Fracasso. Ai, eu fui comprar... Cara, essa música tá muito alta, né? Essa música tá um pouco alta. Ah, eu tenho que comprar um Xbox pra jogar Halo. Nossa, como você é pessoalista. Eu já joguei uma coisa que eu falo um ano todo. Ai, que merda, eu fiz errado. É o tempo que eu perdi. Não vai dar tempo, cara, eu tenho que dar a volta ainda. Se fuder, hein? Que bagulho chato. Agora vai, agora vai. Ah, mano, inacreditável, cara. Cavalo da... Carro da cavalo de pau, velho. E não tem como dar retro aí. Peraí. Deixa eu comer. Eu acho que eu nem peguei save, né? Peguei. Peguei. Cara, é só isso a música, velho? Que merda. Romântica, cara. Gostei. Amei. Gote. O canto de MPB quando bate o dedo. Na ponta da cama. É bem isso. Ai, caralho, pelo amor de Deus, é parte do tentativo. Ah, ficou maneiro, né? Ups. Caralho, cala a boca, velho. Passa os sentimentos e a dor que a gente sente no amor, né? É algo sofrido, mas é um sentimento bom, tá ligado? Por isso que a voz é tão agradante a nossos ouvidos. É uma dor boa. Pera, lá em cima. Essa música, como é essa música original, véio? Não é possível que é assim, né? Obviamente não é, né? Não é possível. Ah,
Cara, eu apertei o botão errado. É original? Confia, né? Ponto Wave. Ponto 3GP. Nada, meu. É o meu papai. Eu sempre esqueço, é em cima ou embaixo? Pô, é em cima, cara. Caralho. Olha lá, mano. Eu odeio esse carro que ele fica fazendo esse cavalo de pau aí. Cavalo de rua. Nem vai dar tempo, é em cima com essa bosta. Cara, mulher pendente. Ai, não salvei. Mas vai estar salvo aí pra cinco. Vocês viram. É original. Tu tá falando sério, gente? É original essa mesmo. Teu cu que é original. Que o rabo que é original. Mas poético, poético mesmo. Música boa pra repetir. Los Angeles! É o final? O que é o final? Isso não.
Viram que o Chafe quase foi cancelado de novo? Por racismo, entre aspas. O cara fez uma piada lá. Olha, que racismo que não sei o que. O cara exagera demais, né? Tipo, eu não concordo com a piada, né? Tá usando mais dos outros, mas pô, ele não sabe que é zoando, tá ligado? Perdeu tua casa na Blaze? Ah, tem parcelamento da alma também, né? Via Pix. Se quiser, parcela a alma ali em 12 vezes. E ninguém sabe quem é o dono. Então o dono deve ser Satã, né? Lúcifer, Baphomet, Zeebu. Deve ser um desses caras aí, porque ninguém sabe quem é. Não tem nome, não tem endereço. Solome. Solome. Essa música me lembra do clipe do Homem-Aranha. Com o som do Death Note atrás. Tudo sendo destruído no Homem-Aranha. Andando ali. Meu Deus do céu, velho. Quem será que pediu essa música? Queria te comer na minha cama. Caralho, velho. Mas é outro vagabundo que tu ama. Mas ele é bicha. Bicha. Ele anda dando cu pra todo mundo. O miserável vive até de rabo fundo. Adoro. Caramba, esse áudio é muito engraçado também. Você dá pra ele, ele dá. Tem um áudio tudo, que é só. Será que é isso? Que áudio é esse, viado? Tu sabe qual áudio é esse? Que é um áudio do nada que fala. Caramba, é um engraçado. Parecendo um boi, tá ligado? Esse filho de rapariga só te engana. Esse áudio é muito engraçado. Vira lata igual a ele, ninguém viu. Você tem que mandar esse trapeco. É um áudio que parece um boi que só fala. Eu vi no Elegas uma vez. Eu dar um pau desse sapato. Deixa ele engraçado pra caramba. Na cara dele. E os caras ainda fazem propaganda da Blaze, tá ligado? Os caras falam, ah, eu não tive culpa. Sua bundona, mas acessa lá na Blaze, eu uso meu cupom, família. KKKK. Me segue aí, me dá dinheiro, me dá dólares. Acabo com ele. Aumenta o pininho, né? Caro, velho. Só pra saber. Assim, informações aí. Pô, o Felipe Neto participou da Blaze também. Pelo vídeo vazado dele. Eu queria te comer na minha cama. Mas é outro vagabundo que tu ama. Mas ele é bicha. Peraí. Queria cantar outra coisa, né, bicho? Ele anda dando cu pra todo mundo. O miserável vive até de rato fundo. De tanto dar. Isso eu sei, velho. Pô, cancela, velho. Putz. Você dá pra ele, ele dá pros outros. Será que é isso que cancela. Você quer? Se envolver. Usa o dinheiro que eles deram pra. Bicho giletão, que nem é homem nem mulher. Pra cancelar. Esse filho de rapariga só te engana. Vira lata igual a ele, ninguém viu. Você tem que mandar esse traveco ir a puta que pariu. Ele leva pro sertão, caralho. Deixa eu dar um advogado, pão nesse. Era mais o Felipe Neto. Deixa. Neymar também, porra. Neymar, caralho. Não é possível que o cara da Blaze é mais rico que um animal. Quase impossível isso. Não era nem o Neymar tá participando dessa merda, velho.
Imagina o dinheiro que ele tá ganhando. Deve ser 100 milhões. O live. Se não acabo com ele, deixa eu dar um pau nesse safado. Deixa ele desmaiado e mijar na cara dele. Querida, dá pra mim sua bundona. Prestando atenção na música. Esquece essa bichona. Caramba. Se não acabo com ele. Caralho. O cara pinta o carro todo, fica jogando em primeira pessoa, não tem nada. Ainda bem que não é som. Tô fudido então. Mas acho que é só deixar no canto da tela, não foda-se. Não precisa nem falar nada. Moral da história. É o final? Eu não quero zerar o jogo agora. Olha que filha da puta, cara. Filha da puta. Ainda vou ganhar, cara. Jogo vai virar. Já foi um. Já foi dois, já foi três. Já foi quatro. Aí já foi um ato. Já foi 5. Opa, já foi 6. Moral da história. Eu não sei se eu falei, eu tô com déjà vu. Dinheiro não é tudo, meu amigo. Se você se vende, tá tudo fodido depois. A Michael Kista aí, por exemplo. Enganou várias pessoas. Fiquei do nada, Genauru. Enganou várias pessoas perderam dinheiro. E ele tá cheio de dinheiro e tá atacando fotos pra vocês. Parabéns. Aí fica fazendo um vídeo com cara de triste. Ai, eu não sabia. É negro cantando, cara. Skip, skip. Foram 5? 5 o que? Foram 6, velho. Contando comigo é 6. Eu me ultrapassei. É, eu conto lá, tô em primeiro, sou uma pessoa. Olha como eu sou negro, canto hype tudo da hora. Cara, hoje em dia os caras...
os desenvolvedores colocam rap em tudo, mano. Vai tomar no cu. É rap ruim ainda. Pô, cadê o 50 Cent? Cadê o Eminem? Cadê o Ice Cube? É Naruto isso aí, né? Isso, eu lembro de um meme do Naruto assim. Naruto anime de viado. Cara. Todo mundo que assistiu Naruto não bate bem da cabeça. Cara. Olha o Prata aí. O Prata assistiu Naruto. Né? Agora quem assistiu Dragon Ball virou um genocida. Merda, não esqueça, velho. Isso. Caralho, velho, que porra é essa? Porra, tipo, esqueça. O cara ainda tá na minha cola, velho. Parece do Celeste, velho. O bicho do Celeste falando. Chama o bicho, chama pessoa de bicho. Ai, furry. Aí você é furry, olha como você é furry. Aí olha o seu Watadashin. Me adiciona também, eu sou furry. Cara, deve ter vergonha de falar no meio disso. Que merda de música é essa? Cara, deixa eu ver que porra de música é essa. Que merda é essa, velho? Deixa eu ver quantos milhões de views tem. Não é possível. Que diabo é isso? Cara, se tiver 1 milhão... Meu Deus, tem 500 mil views, cara. Que merda é isso? Cara, até o cara me passou, viu? Hoje eu tava passando. Caralho, velho. Meu Deus do céu, cara. Jesus Cristo. É daqui pra pior, velho. Cara, essa geração de hoje, meu Deus do céu. Vou até... Deixa eu ver os comentários. Fiquei curioso, deixa eu ver os comentários. Carregar aqui. Essa música parece aquelas lindas telefônicas. Deus sabe o que fala, viu, gente? Quando ele fala, em tudo dá graça. Por isso, como é bom ter Jesus como escudo na sua vida, não é? Não é verdade? Do nada um padre cantando. Jesus, cara. Ah, não. É uma ferrugem. Aleluia. Essa é pra você, tá? Ah,
aquela música ali é pura. Por toda minha vida. Vai me dizer que tu gosta daquela música, cara. Não é possível. Ó Senhor, te louvarei. Sinceramente, tá precisando encontrar música boa, cara. Pois meu fôlego é a tua vida. Mano, tu não vai ganhar, cara. E nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz. É mais doce que o mel. Que me tira desta cova. E me leva até o céu. Duvido. Duvido. Já vi fogo e terremoto. Essa música é, aquela música é podre, viu? Vento forte que passou. Vontade de cometer suicídio foi forte. Já vivi tanto. Pior que tem 500 mil. 500 mil likes. Mas tua voz me acalmou. Ah, babá. Pacagado saiu, né? Saiu ou tá muito quieto? E ao mar os seus limites. Eu me sinto tão seguro. Eu falo no seu ouvido. Nem falta o tempo. Cala a boca. Cala a boca. No teu colo altíssimo. Aí eu tenho que pegar o. Não há ferro. Tem que pegar as últimas partes. Né? Isso aí, canta certinho. Meio curva. Diante de nós. E a tempestade. Sacalma. Pra passar anúncio. Deixa eu passar um anúncio rapidinho aqui. 30 segundos. É pura. 30 segundos, cara. Deleite. Deixa eu. Uma parte aberta. Cinco? Nem teu cu. Cara, esse canunço, velho. Carro elétrico? Pô, 5 anúncios de 7 segundos. Tá maluco, 5 anúncios. Coloquei em anúncio de 30 segundos. Eu selecionei 30 segundos. Nossa senhora, cai em pé ainda. Putz, vida que segue. Quem tá bem junto de nós, já tem que estar. Cara, filha da puta, rápido. Hein? Essa música. Cantando certinho. O ciclo já tava no céu. Escudo para aqueles que nele creio. De novo, cara? Ah, mas essa porra aí, né? Não há pepolhos. Nem portas. Que se fechem diante. Diante da tua voz. Não há doença. Nem curas. Nem curas.
E caralho, foi mal. E a tempestade. Caralho, não vai parar não, viu? Na voz daquele grito do crioulo. Fica na cola dele. Dá pra pegar outro carro, viu? Pô, de novo, cara. Caralho. Aí ele vai sair. 234 mil. Ai, que lindo. Diz o Senhor. Meu pau no teu condô. Pra você. Meu pau você quer ver. Eu abrirei todas as portas de pô, isso é uma missa, meu nobre? Despedaçarei todas as trancas de... Não, tá bom, Deus, Deus. Caralho. Virou uma missa, né? Det enda ni gör på dagarna, ni sitter där med en trill och spelar Dota. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota. Aj, aj, man. Cara, bagulho longo do cara. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och grupar. Acho que só mais um já. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker. Pode me escolhe, tu escolhe e aparece. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och grupar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och grupar. Och motståndet vi slipar. Colocou o nome, então foi tu que colocou, não foi o bot. Tu colocou o nome, ah, não foi o bot, não, foi tu, cara. É, mais um, mais um. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. That's more like it. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Absolut toys. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet. Jag vill fixa på här bara nu. Depois vou ter que fazer de novo.
Acabou o músico, é... é outra. Acabou. Cara. Oração. Oração. Mano. Quem colocou uma muro aqui? Processar a prefeitura. Será que tem uma bandeira do Brasil ali? Acho que não. É da França, Suécia, eu acho. Do Brasil não tem não. Sente a pressão, né? Caralho, onde é essa porra? Última passada. Sal, hein? Vira, caralho! Boa! Cabe nós dois. Cabe até o meu amor. Essa é a última oração. Pra salvar seu coração. Coração não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa. Você comeria essa velha? Essa aí é velha. Essa aí já é velha. Nasceu velha. Aí já nasceu velho. Cabe uma penteadeira. Cabe nós dois. Nasceu, velho. Tu viu a cara dela? Meu amor, essa é a última oração. Pra salvar seu coração. No final, né? Só falta pegar a parte. Aí depois fazer o resto aqui só. Não comeria? Não comeria, não. Cabe três vidas inteiras. Cabe uma penteadeira. Cabe nós dois. Cabe até o meu amor. Até o último coração. Pra salvar seu coração. Cabe na dispensa, cabe meu amor. Cabe meu amor. Cara, imagina as minas na igreja fritando nessa música. Cara, Deus me perdoa, mano. Do nada. Ué, essa aí. Ah, mano, eu acho que toda mina de igreja é uma puta. Na minha opinião. Tudo vagabundo. Louca, velho. Louca, velho. Aí, caralho. Caralho. Foi tudo. Tem que pegar ainda. É sério, velho. Paga de santinha, não, pô. Viu o passado, velho. É a dadação, chupação de rola. É que nem aqueles caras aproveitam a vida ao máximo, aí depois falam, ai,
Eu sou devoto a Deus agora. Vocês também tem que ser, desde pequeno. Aí o cara aproveitou a vida inteira, fudeu com todo mundo, transou pra caralho. Aí vocês tem que ser virgens até os 75 anos. E só perderem com a pessoa certa. At the starting of the week, at some talk you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See the leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. You could be sitting, taking lunch. Fala se meu carro não tá maneiro. Caralho, olha essa tribal, velho. Pega logo a parte. Não, faz melhor então. Caralho, é inacreditável. O cara fecha. O cara me fecha. É escrito em mais de ponto. Caralho! Eu matei o cara, viado. Olha o carro ali em cima, viado. Em cima do trem. Ah, porra. Ah, não, ele tá aqui embaixo. Vou pegar nitro. Deixa eu ficar no máximo. Peguei tudo, cara. Não, falta coisa. Merda, fudido do caralho. Anime. A música. Vai todo. Vai, cara, libera o porra do peça logo. Acabou a música? Ah, tá. Nego Dama, entre o sucesso e a lama. Dinheiro, problemas, investes, luxo, fama. Nego Dama, cultura, como estragar a pele escura, a ferida, a chaga. Estragar uma música. Cura. Nego Dama, tenta ver e não vê nada, não ser uma estrela. Longe, meio ofuscada, sente o drama, o preço, a cobrança. No amor, no ódio, já insana vingança. Nego drama, eu sei quem trama e quem tá comigo. DJ cantando Racionais. Pô, tá escrito em mais de ponto.
Ih, caralho. O que eu faço? Pô, tá escrito imagens ponto... Caralho! Caralho! Eu mato aqui, cara, meu. Caralho! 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 Eu matei o cara, viado. Olha o carro ali em cima, viado. Em cima do trem. Ah, porra. Pô, tá escrito imagens ponto... Caralho! Caralho! Caralho, foi lá em cima, viado. O drama que eu carrego pra não ser mais um preto fudido. O drama da cadeia e favela. Túmulo, sangue, sirene, choros e berros. Passageiro do Brasil, São Paulo, Bonilla. Queria ver se tava louco no chat, e combatir, eu não lembro. Periferias, lielas, cortiços. Você deve estar pensando que você tem a ver com isso. Desde o mas início, caralho, velho. Por ouro e prata. Aquilo ali, olha porra. Quem morre então, veja você quem mata. Recebe o mérito, a farda que matou real, cara, mal. Me vê, pobre, preso ou morto, já é cultural. Histórias, registros e escritos. Que vez que tu ficou louco? Aquela vez que tu falou não é uma cagada, porque uma cagada não foi sempre dito que o cara jogou um jogo que não. Fez, então. Olha o castelo e não. Foi você quem fez, cuzão. Eu sou irmão do meu estuda de batalha. Eu era carne, agora sou a própria navalha. Tintinho, brinde pra mim. Que tu ficou louco todo dia. De vitórias, trajetos é que nem ontem. Chegou aqui comentando um bagulho nada a ver. Um homem da miséria, nem mas não pode arrancar de dentro dele a favela. São poucos que entram em campo pra vencer. Ah, aquele ali eu chorei de rir. O que a mente tenta esquecer. Olho pra trás. Aquele ali eu chorei. Ontem. E teve lado a lado e quem só ficou na bota. Entre as frases, fases e várias etapas. Do quem é quem, dos mano e das mina fraca. Muito pouco nada a ver, eu falei, ah, eu nem respondi, eu nem comentar alguma coisa normal, eu respondi. Sempre ia provar que sou homem e não um covarde. Que Deus me guarde, pois eu sei que ele não é neutro. Tingi os vídeos, mas ama os que vêm do gueto. Eu visto preto por dentro e por fora. Guerreiro, poeta entre o isso tempo e a memória. Antigão. Nessa história, vejo dólar e vários quilates. Falou eu pesquisei, eu vi a thumb do vídeo e já lembrei do mesmo. Por isso que eu não entendi porra nenhuma. Essa estrada é venenosa, cheia de morteiro. Ai, caralho, pesadelo é um elogio. Pra quem vive na guerra, a paz nunca existiu. No clima quente, a minha gente soa frio. De um pretinho, seu caderno era um fuzil. Fuzil, nego. Nada. Crime, futebol, música. Caralho, também não consegui fugir disso aí. Sou mais o resto de minha bem. Prefiro contar uma história real. Mano, pelo amor de Deus, cara. Vai, desiste. Um minuto já. Uma neve e uma criança nos braços, solitária na floresta de concreto e aço. Veja, quando eu travejo um rosto na multidão, uma multidão. Eu vou fazer shorts daquele. Rosto e coração, rei São daquele Paulo, terra que de a selva, da rua, da carne, a torre de Babel. Matei um cidadão brasileira, no dois outro mundo, foi solteira de um promissor, vagabundo, luz, câmera e ação, cabana, cena. Mano, esse cara não quer desistir, cara. Quando um poste ele fala, eu quero ganhar, ele quer ganhar. Aí, vem, cara. Vai, vai. Admitou, seus terremotos no torre, eu não sei fazer. Internet, vídeo cassete, os carros loucos, atrasado, eu tô um pouco se for. Eu acho que só tem que, seu jogo é sujo e eu não me encaixo. Eu sou problema de montão, de carnaval a carnaval. Eu vim da selva, sou leão, sou demais pro seu quintal. Problema pro minha escola, eu tenho mil. Ih, cara, é impressionante. Inacreditável, mas seu filho me imita. No meio de vocês, ele é o mais esperto. Eu quero ganhar. Gíria, gíria, não. O dialeto. Pode.
De nada, de nada. Me deu amnésia aqui agora. A música já fala por mim. E por que tu quer saber que eu faço, mano? O que, que tu vai ganhar? Eu mesmo já falei que eu falo. Eu mesmo já falei, né, na verdade. Que o que eu faço fora daqui. Ah, mas perdi, mano. Não acredito. Como posso dizer? Eu saí do bagulho. Não tem necessidade de eu falar, velho. Eu só quero abrir aqui e jogar. Brother's direction as I ran the intersection with the show dog's house. They was watching you on TV. Quando você vê TV, você liga pra o canal perguntando o que todo mundo ali tá fazendo. Não, você só X. 7-Eleven, even back door, little Joe. I picked up the cash flow. Then we played balls, and now I'm yelling domino. Plus nobody I know got killed in South Central LA. Eu fico a madrugada inteira? Cara, como assim eu fico a madrugada inteira? Eu fico até acho que 6 da manhã acordado. Aí eu durmo um pouco, aí acordo, faço o que tenho que fazer. Aí de noite eu volto. Cara, precisa, porra, dormir 10 horas por dia. Que curiosidade, mano. Agora estou curioso porque você quer saber. Aí de novo, cara. Caralho. Não faz sentido. A hora que eu consigo ficar disponível é das 5, das 4 e meia até a. Até a 5 da manhã, dependendo do dia. Yeah. Yeah.
You know how we do it. De novo. Devia ter pegado equilíbrio e não um livro. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Ah, filha da puta. You know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking.
Ah, mano, eu vou deixar pra amanhã, né? Bateu até o sono aqui. Amanhã eu termino, velho. Pô, o bagulho... limpar um carro, tirar foto lá na Magazine, aí voltar, upar o carro de novo. É horrível. Dezão eu jogo. Agora. Dezão não, eu tô no vintão. Mas é isso, mano. É a última música? Não. É Gangsta, Gangsta. Deixa eu ver aqui, porra, é isso. He was once at the... Música de negro. Música de todo mundo, Chris. Mano, essa música não. Mandei os pontos. Tá, e daí? Tá, e daí? Cara. Eu jogo outro dia, velho. Se fosse Pixel, eu jogava na hora. E a última música? Ah, eu já sei. Eu já skipei todas as músicas. Eu tô no cu. Já resetei pra quando pedir, já tá resetando. Mas é isso, mano. É só pedir de novo, cara. É. Pede de novo. É tão difícil assim pedir de novo. Por... Mas é isso, mano. Chega, chega. Deu, chega. Tem algum bot aí que apareceu do nada. Ficou escondido. Olha o macagado aí. O cara sai e volta agora. Falou. Vou traficar amanhã. Falou.